E aí, pessoal? Tudo bem? Como é que estão vocês? Joia? Então, hoje nós estamos aqui, ó, no meu guincho. É um Acelo 715C, certo? Maju do guincho, certo? Tô com o motor aqui com barulho. Então tirei a tampa de válvula para olhar os tuchos, né? Conferir o comando, tudo. Então vocês podem ver aqui, os comandos estão aqui, ó. São dois comandos, né? Ele é 20 válvulas. Então nós estamos aí. Vamos dar uma conferida nos tuchos. É um motor 5 cilindros OM 612 e 20 válvulas. Oh, tem giro, hein? O bicho tem giro. Então é isso aí, ó. É um motor com corrente, né? Na distribuição. Aqui tem a turbina. Aqui é a turbina, vocês podem ver. Essa aí é a que faz força, hein? A turbina, né? Sem isso aí não adianta nada. Então é isso aí, ó. Caminhãozinho Acelo 2006, né? Tá com um batido na parte de cima do motor. Aí eu fiz o pedido dos tuchos. Vou trocar os 20 tuchos e botar para rodar, né? É isso aí, pessoal. Um abraço a todos aí, pessoal que me acompanha aí. Fiquem com Deus, né? E tamo aí. Para quem não me segue, segue aí, Maju do Guincho. Dá um joinha, aperta o sininho, faz um comentário. Nós estamos aí, firme e forte, certo? Maju do Guincho. É isso aí, um abraço a todos. Um bom dia, uma boa tarde e um bom início de noite. Depois eu vou mostrar pra vocês como é que monta. Que eu tive que desmontar meio rapidinho. Mas eu vou mostrar pra vocês como é que monta. Falou? Sprinter 5 cilindros. É o que há, hein?